Você sempre ouviu dizer que o espaço é silencioso, certo? Mas a NASA conseguiu gravar o som de um buraco negro e ele é aterrorizante. Esse som não é uma simulação. São ondas de pressão reais captadas no aglomerado de Perseu e traduzidas para que possamos ouvir. Como o aglomerado tem muito gás, as ondas sonoras conseguem viajar através dele. O resultado é esse lamento profundo que parece vir de outro mundo. Muitos dizem que parece o som de milhares de almas, som coral fantasmagórico, mas, na verdade, é apenas a física pura no lugar mais extremo do universo. O espaço é muito mais assustador do que a gente imagina. Esse som te deu arrepios ou curiosidade? Comenta aí e segue o FascinaTube.